dias, esses dias convivendo juntos. Temos aprendido. Fabiola, um prazer conhecer também. E o pessoal que está por trás aí das câmeras, é o Samuel e a Fabiola, são gente boa demais. Eu vi sempre, você assistir aí as mensagens e os cultos aí transmitidos por lá, a TV Vila Brasil, vocês aqui não parece, dá uma voltinha na câmera aí para vocês. Para vocês bom, se mostrar. A cantora Ainara. Vai cantante. Cantante. Ô, Glória. Amém.